Esse é o Ancapso e nós vamos falar da destruição de provas da Lava Jato. É isso daí. Os HDs que tinham as informações do sistema do Odebrecht de propina, lembra? Tinha um monte de informação ali. É verdade, isso tudo deve ter sido copiado, tá? Eu imagino que sim. Mas, de qualquer forma, os originais foram destruídos com uma furadeira, se tornaram lixo completo agora. Por que, que fizeram isso, né? Que coisa estranha, né? Quer dizer que a Lava Jato... Acabou de vez, infelizmente. Essa notícia foi sugerida. Peter de Preto é o patriarca da Igreja Ortodoxa. Comprei meu estoque de vento com Bitcoin e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu as notícias. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, é, vocês lembram, na época da Lava Jato, uma das, dos grandes, é, das grandes descobertas que a equipe da Lava Jato fez foram justamente os sistemas de propina do Odebrecht. O Odebrecht tinha um sistema, meu amigo, para pagar, pro... era tanta propina que o Odebrecht pagava para tanta gente dentro do governo Lula, que eles precisavam de um sistema para manter o controle, porque senão não perdia o controle, né, não sabia se já tinha pago, se não tinha pago ainda. Então, tinha um sistema inteiro feito, foi desenvolvido. Tinha programador que sentou lá e desenvolveu o um sistema para pagamento de propina na Odebrecht. Olha que absurdo que era isso, né? E aí o que, que eles faziam? Eles usavam pseudônimos, né? Então tinha o nome das pessoas, cada um tinha o nome na planilha da Odebrecht, vocês lembram disso, né? O amigo do amigo do meu pai era o Tófoli. Aqui é chegava a ser divertida a lista de apelidos aqui. Ó. Abelha era o Francisco Ápio, Acelerado era o Eduardo Siqueira Campos, Aço era o Wellington Magalhães, né? Ah não, era o Carlos, o Antônio Magalhães Neto, que realmente é pequenininho, cara, é baixinho, né? Alemão era o Carlos Todeschini e, enfim, tem aqui, ó, um monte de coisa, né? Aquático, João Fischer. Agorá, Primo Bicuíra ou Fodão, era o Eliseu Padilha. Caramba, bicho. Olha só, Babel era o Gedel Vieira Lima. Olha só que coisa, né? Amante era Gleise Hoffman, meu amigo. É, que é amigo, amigo, eu devia que era o amigo. É o amigo, meu amigo, o amigo é o amigo, é o molusco de nove dedos, evidentemente, que é. atleta Renan Calheiros, caralho, fizeram de sacanagem com o Renan Calheiros e assim. Vou te falar um negócio. Avião é a Manuela Dávida. Faz o um sentido, né? A menina tá tem era um avião mesmo, já foi, né? A gente já tá, já tá meio balsaca, já. Mas já foi um avião mesmo, né? Enfim, vizinho, José Serra, ou seja, tem um monte de gente aqui na lista da Odebrecht e isso daí era o sistema da Odebrecht de pagamento de propina, né? E daí, uh, cara, tinha, tinha tudo lá. Olha só o, o que que o pessoal tá dizendo que não existe, né? Que não teve é, falcatrua na Odebrecht. Não, olha só o que, que eles estão dizendo aqui. No final das contas, tinha tudo isso lá no sistema. Agora, qual que é o problema aqui? O juiz novo da Lava Jato, vocês sabem, o Lu 22, né, o cara lulista é, fanático, mandou destruir as evidências, mandou uh, executar a ordem de destruição, foi tudo destruído. Não tem mais os originais disso daí. Agora uma coisa importante. Isso quer dizer que acabou a prova? Não, não quer dizer que acabou a prova, porque isso tudo foi transcrito, foi tudo é, é, tirado do, do HD e coisa e tal, e colocado nos autos. Isso tudo tem fé pública. Então, em princípio, não deveria afetar nada você destruir os, os originais. né Mas existe um problema nessa história. Porque no momento que você destrói os originais, implica que você não vai pegar mais nada além daquilo. Que já está nos autos, né? O que já está nos autos foi para os autos, tá lá. Não precisa mais do HD em si, porque já tem a prova, já tem a fé pública que aquilo ali foi tirado de lá. Mas e se tiver mais alguma coisa ali nesses HDs? E se tiver mais alguns nomes que a gente não sabe ainda? E se tem alguma informação ali que ainda não veio à tona e coisa e tal, né? Infelizmente agora já era. O pessoal, a gente tem que reconhecer: o pessoal da corrupção ganhou, né? A Lava Jato acabou. Foi destruída justamente pelo STF e pelos isentões. Se não tivesse Lula ganho essa eleição, é possível que ainda houvesse uma sobrevida na Lava Jato. Como o Lula ganhou essa eleição, agora o pessoal do STF se sentiu totalmente empoderado. O Luiz, o Lu 22 lá que é o juiz da Lava Jato, se sentiu totalmente empoderado para dar um tiro de misericórdia nisso daí. De novo, isso aqui não invalida as evidências que foram colhidas no, no inquérito da Lava Jato. O que está nos autos continua nos autos, continua válido. Só que e se tem alguma coisa a mais? Não né? se tem alguma coisa a mais, meu amigo. Agora já era. Agora nunca vamos ficar sabendo, né? É isso aí. Esse é o mundo que a gente vive. O pessoal matou a Lava Jato com as provas mais cabais, as provas mais óbvias de corrupção do governo Lula, agora não existem mais, ou pelo menos Além daquilo que está no processo, não existe mais. E como vocês sabem, o processo foi anulado para o caso do Lula. Então, por exemplo, no caso do Lula, não tem mais como refazer o processo agora, porque as provas já não existem mais. De qualquer forma, já teria é, ocorrido a prescrição também. né? Enfim, é, é isso aí. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.